Olá, tudo bom? Nesse vídeo de hoje eu vou falar para você o que engorda mais: é batata inglesa, batata doce, mandioca. Qual é a melhor das três? Será que tem alguma melhor para quem quer emagrecer, para quem quer ganhar massa muscular? Fica comigo até o final que você não vai querer perder esse vídeo. Antes de mais nada, se você é novo por aqui, aproveita agora, se inscreve no canal, ativa o sininho eu tenho um vídeo novo todos os dias, os mais variados assuntos. Se você conhece alguém que está com essa dúvida aí, o que é melhor? Batata, mandioca e pim, né? Compartilha esse vídeo, vamos juntos ampliar essa corrente do bem, que é isso que eu mais quero aqui com o canal. Muitas pessoas ficam com essa dúvida, essa dúvida é uma dúvida muito recorrente. Por quê? Essas, esses tubérculos estão muito usados no dia a dia. A gente come muita batata no dia a dia, tanto a inglesa quanto a doce, muita mandioca e pima E fica querendo saber qual deles tem mais caloria, qual deles é o mais indicado, qual deles eu tenho que consumir com mais moderação. Vamos falar mais agora então sobre a informação nutricional dos três para a gente dar uma comparada. Vamos falar primeiro então das calorias totais por 100 gramas. Desse alimento cozido, que é mais fácil, né? tem preparações diferentes, mas vamos usar eles cozidinhos na água e sal, sem nada, tá? Com casca, só cortou lá, botou na água. Em 100 gramas da mandioca ou macaxeira ou aipim cozida, a gente tem 125 calorias. Em 100 gramas da batata doce cozida, a gente tem 86 calorias. Em 100 gramas da batata inglesa, aquela batata branca cozida, a gente tem 77 calorias. Ou seja, em termos de. Calorias, pura e simplesmente, você vê que a mandioca tem muito mais caloria do que a batata doce e do que a batata branca. Mas e como fica essa relação de carboidrato, fibra? Para esses alimentos, nesses mesmos 100 gramas de mandioca, a gente tem 30 gramas de carboidrato. Gente, 30 gramas é muito carboidrato, é uma quantidade muito grande. Aqui, várias, vale, só para você ter uma ideia, assim, há mais ou menos três colheres de sopa de arroz, tá? Então, em 100 gramas de mandioca, a gente tem isso, com somente 1,6 gramas de fibra. A desses três tubérculos, a mandioca é que tem menos fibra por porção. A batata doce tem mais ou menos 20, 19 gramas de carboidrato por porção, mas ela tem 3 gramas de fibra, então acaba sendo mais interessante porque lentifica o índice glicêmico, favorece uma absorção um pouquinho mais lenta desse carboidrato. E a batata inglesa tem mais ou menos 18 gramas de carboidrato. Com 2 gramas de fibra. Então, acaba que em termos de quantidade absoluta de carboidrato, a mandioca mais uma vez ganhou. E se você está querendo controlar o peso, tem que se cuidar com relação a isso. Com relação à proteína e gordura, as três são bem parecidas. Gordura praticamente não tem nas três, tem menos de zero. Tem 0,1 grama, gente. Então, é quase nada mesmo. E com relação à proteína, é. A mandioca tem menos do que as duas batatas. As duas batatas têm mais ou menos 2 gramas de proteína por porção e a mandioca tem menos de 1 grama. Então, mais uma vez, isso vai fazer com que a absorção desse carboidrato da mandioca seja mais rápido, porque ela praticamente não tem gordura nem proteína e tem menos fibra. Então, a absorção dela é muito mais rápida. O que, que vai pegar mais ainda com relação à mandioca que eu acho que. Acontece muito com todo mundo que assiste o vídeo. Vocês vão me falar depois aqui embaixo nos comentários. É a forma de preparo. Normalmente, como é que a gente costuma consumir a mandioca? A mandioca frita é um clássico, né? as pessoas adoram comer ela frita e quando a gente frita em imersão algum alimento, ele vai atrair mais gordura e vai aumentar o valor calórico. Mas mesmo que você não faça a fritura de imersão, é super comum a pessoa cozinhar a mandioca. E depois, ou fazer um purê antes da batata, leite, manteiga, queijo, ou então você pegar a mandioca e passar lá na frigideira com azeite, com, fa... com manteiga ou com algum outro tipo de gordura. Claro que a batata também dá para fazer tudo isso que eu falei, dá para fazer batata frita, dá para fazer purê botando um monte de coisa dentro, dá para fazer ela lá na frigideira depois de cozida, né, com, com óleo, com gordura, dá. Mas eu acho que a batata é mais prática no sentido de que você consegue fazer uma batata doce cozida, por exemplo, com água e sal e comê-la assim. A mandioca normalmente pede, né, um saborzinho a mais, vai bem com uma gordura a mais, porque ela tem um sabor um pouquinho mais neutro e normalmente as pessoas gostam de acrescentar muita manteiga, muito queijo ou muita gordura na mandioca. Então, essa forma de preparo ainda é um pouco mais perigosa quando a gente compara a mandioca com a batata doce ou com a batata inglesa cozida, que normalmente dá para a pessoa consumir ela por sal Não estou querendo dizer que não dá para consumir o aipim, mas que ele é normalmente mais feito, mais preparações, com mais gordura e com mais caloria. Se você quer saber mais especificamente, com mais detalhes sobre a batata doce, sobre a batata inglesa sobre a mandioca, eu tenho um vídeo pronto aqui já no canal. Falando assim, gordo, emagrece, onde eu falo mais sobre essa questão. De relação de nutrientes, dou várias dicas de como preparar de forma saudável. Eu vou deixar os links aqui embaixo na descrição para você. Me conta aqui embaixo, agora então, qual deles você prefere consumir no dia a dia? Você é da turma da mandioca? Você gosta mais da batata doce, da batata inglesa? E como é que você costuma preparar? Eu vou gostar muito de ver o seu comentário aqui. Compartilhe esse vídeo com quem vai gostar do conteúdo. Vamos juntos eu e você ampliar essa corrente do. Bem, falando em ajudar, em correr tudo bem, me ajuda também! Curte o vídeo, isso me ajuda demais. Se inscreve no canal, ativa o sininho, eu tenho um vídeo novo todos os dias dos benefícios dos alimentos, do que engorda e que emagrece, muitas receitas fantásticas, vocês não vão querer perder. Aproveita e vai lá no Instagram também, arroba nutricionista Até a próxima! Tchau, tchau!